Vem aqui comigo. Deus é nosso Pai, nós estamos aqui no Jardim dos Orixás, neste lugar maravilhoso, cheio de bênçãos da Mamãe Natureza. Estamos aqui rezando e pedindo a Deus misericórdia, proteja todos nós, livra-nos de todo mal, Senhor. Fico vendo todo o universo, vendo esse balanço, o que me resta é amar, sentir amor no coração, me corrigir, pedir perdão, me redimir e agradecer a Deus, o nosso Pai, a Mamãe Oxum, Nanã, os orixás todos. Nós temos tudo, a água que é a maior riqueza de todas as vidas. Não é só da humanidade, não. São milhares de vidas que ama a água, que sem ela não vive. E nós brigando, nós numa guerra ilusória o tempo todo, ao invés de redimir, agradecer a Deus e comungar com a natureza em paz. Oh, meu Deus, Senhor Jesus, Mestre Oxalá, ajuda a humanidade a reconhecer que tudo que está acontecendo é a palmatória, porque nós estamos acabando com a Mãe Natureza, que é a que nos dá vida. Perdoa, meu Deus, ajuda, meu Deus, Senhor Jesus Cristo Poderoso. Perdoa a humanidade e faça com que a mesma agradeça a água que mata a sede, a vida. Esta é a mensagem de amor, de paz para todos nós. Vamos refletir, vamos deixar de ganância e vamos usufruir o que Deus está dando para que nós possamos usufruir sem destruir. Olha que maravilha que é Deus, a Mamãe Natureza, a água. Deus abençoa todos nós. Que assim seja.